Vamos de moda apaixonada? Essa vai pra você que tá muito apaixonado hoje aí, ó. Um caso indefinido, mas nova paixão. Agora esse perigo mexe demais comigo, mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido, nada mais. Apenas bons amigos, namora, casa, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nem um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se somos sós. Se você quiser, a gente casa ou namora. A gente fica ou embora. Obrigado.